A pesquisa constatou que da parte do eleitorado não há qualquer impedimento, qualquer restrição à presença das mulheres na política. O eleitorado não só está disposto a votar em mais mulheres, como ele não considera o sexo do candidato na hora de optar por votar. Muito pelo contrário, alguns indícios que a gente tem é que justamente quando há predileção é justamente por mulheres, né? Então, se o eleitorado está disposto a votar em mulheres, o que, que explica a baixa representatividade das mulheres na política brasileira? As mulheres declararam que não se candidatam porque acreditam que não vão receber dentro dos partidos o apoio necessário para que a candidatura delas tenha sucesso. A gente viu que os fatores familiares, na percepção das mulheres, não são um grande impedimento, que elas vão ter o apoio dos amigos, da família. No entanto, elas não acreditam que vão ter o apoio dentro do sistema partidário. A falta de condições de concorrer em pé de igualdade com os homens é o terceiro principal motivo para as mulheres não se candidatarem. A barreira na política, de fato, tem sido uma difícil de derrubar, mas não é por responsabilidade das mulheres.